trabalhar aqui no Fusão. Trabalhar aqui no Fusão é muito agradável, porque é um bar tranquilo, onde se passa música diferenciada, com pessoas também a condizer, não é? Penso que é um bar com um ambiente muito agradável e sinto-me sempre bem aqui. É muito bom, muito gratificante, é divertido acima de tudo. É muito agradável, é ótimo, o ambiente é muito bom, é fantástico, principalmente aos fins de semana, esta pracinha enche-se com um monte de gente e é super agradável mesmo. Para quem não conhece, o que é que pode encontrar cá? É uma mistura de restaurante e bar. Com início de noite, um bar lounge, podem vir, jantar, e descer e fazer um início de noite cá, depois seguirem para o espaço que dura até mais tarde. Como é que costumam ser? Como estão a ver? Sempre assim. Sim, sim, muito. Aos fins de semana principalmente. E então é época de verão, não dá para explicar. É um local de Vila de Conde interessante, acho. O que eu acho. Sei que tu ficas ali da parte de fora, quando o bar exterior abre. O que é que tu tens? O que é que fazes lá para oferecer aos clientes? Lá normalmente são mais coquetéis, as caipirinhas, os morritos, o daiquiris, é essa base dos coquetéis mesmo, e pode eventualmente a cerveja também. Mas, penso que faz sentido aparecerem no Fusão para se divertirem um pouco, descontraírem da crise, não é? Que hoje em dia atravessa o país. Penso que é uma boa oportunidade estar aqui em Vila de Conde, é um espaço muito giro. Venham ao Fusão. Restaurante Lounge é uma mistura de prazer, comida, com diversão noturna.